Fala meus amores, como é que vocês estão hoje? Eu trouxe, claro, sempre compartilho com vocês, enchi o carrinho de fundos imobiliários nesse mês de agosto. Tem coisa boa, tem fundo bom, tem fundo promissor, tá certo? Pessoal, eu trouxe aqui uma explicação. Por que, que eu comprei esse fundo? Por que, que eu coloquei ali na minha carteira? Né? Tem um porquê. Eu tô de olho nesses fundos, fui lá e comprei. Tem fundo aqui que tá barato, tem um fundo aqui que me interessou muito, que eu tô de olho comprei que tá com belíssimo desconto, tá bom, pessoal? Então, vamos falar um pouquinho quais serão esses fundos imobiliários. Será que vale a pena? Será que você tem na carteira? Lembra sempre, meu amor, não é recomendação de compra, tá certo? A gente aqui traz um estudo, mas eu quero que você vá lá, identifique o fundo, estude o fundo, veja o fato relevante, coloca no RI, você sabe de tudo, né? Isso tudo é para você aprender também a estudar. Vamos falar o nosso primeiro fundo sem enrolação? Antes de tudo, menino que é Alto. Nossa, Renan. Bom dia. Bom dia, agora você tá tudo feliz. O Renan, pessoal, está morando de frente para a praia, na Praia Grande. Agora tá com um apartamento top. É a evolução. É a evolução. É os dividendos. É <laughs> os dividendos. É uma alegria, me dá até lágrima no olho. Da nossa equipe que voa, voa Brasil e vocês vão voar também. Vamos falar o primeiro fundo, é o HGRU11, turma. O HGRU11 é um fundo que tá. A gente sabe que ele investe muito no setor varejo e no setor educacional. E por que, que eu fiquei de olho nesse fundo? Além de, para mim, tem que ter um fundo de varejo na carteira. Turma, o HGR1 fez um fato relevante, anotei aqui. No dia 27 de junho, já botou a proposta de aquisição. Já falou: opa, quero comprar aquisição de 100% dos imóveis de dois fundos, tá? Só preciso vocês saberem, o Mint 11. E o SPVJ11. Fora isso, tem bons inquilinos, tá certo? Tem ativos resilientes. O contrato desse fundo são contratos ali: 80,7% da receita contratada está ali concentrada em contratos atípicos, ou seja, contratos que são mais longos. Isso traz o quê? Mais estabilidade, mais segurança. Tem 70 imóveis, tem bastante inquilino, pessoal. E olha lá. 67% e tá onde tá no estado de São Paulo tá na capital aqui tá girando a economia forte Então quer dizer na minha opinião é um ótimo fundo imobiliário já tinha na carteira e aí tem ali né inquilinos como Carrefour e Dux, né que também está no setor educacional Anima. então para mim é um belíssimo fundo né eu acho que é um fundo que tende a crescer aos poucos ali já vem se concentrando em aquisições que é importante e tem potencial aí de captação de 1,2 bilhão, né, emissão aprovada em Assembleia Geral, e aí vai conseguir aumentar a diversificação de imóveis, né, a gestão de reciclagem do fundo, segundo o Banco Santander, que a gente traz a opinião, né, desses gestores, e 81%, como eu falei, é, tem 81% dos contratos são atípicos com vencimento, de longo prazo, né? prazo superior a 2026, isso é excelente. Vamos dar uma olhada aqui. Bota no investidor 10, menino Renan para nós. Olha lá, o HGRU. Está hoje a cotação R$ 127,47. Olha o dividendinho de pagou ali rendimento nos últimos 12 meses de 9,44% é um bom. Dividendo o PVP está em 1,02%. Por esse indicador está caro. Para mim, estratégia de carteira, vejo uma valorização boa desse fundo. Liquidez excelente, quase 3 milhões de liquidez diária, e variando para cima, olha lá, nos últimos 12 meses, 8,49%. A gente vê algumas informações. É um fundo que está com uma vacância pequena, 1,30%. A taxa de administração 0,90% ao ano. Olha lá o número de cotistas, quase 203 aqui, a gente vê. E... O valor patrimonial, 2,31 bilhões, tem bastante valor patrimonial. Olha lá, o último rendimento pagou. 1,25 um bom rendimento. E aí, pessoal, a gente vê uma coisa interessantíssima, pois a comparação do HGRU com o índice fixo, tá, gente? Esse, esse gráfico. Por quê? Porque fundo imobiliário, eu vou comparar com o índice fixo. Para você ter uma ideia, ele ganhou, olha lá, né? Nesses últimos dois anos, ele bateu 28,15% e o IFIX 19,57%. Olha que interessante que a gente trouxe aqui né volta para cá turma eu já tenho esse fundo em carteira Carol mas tá caro na minha visão tem um potencial de valorização tem potencial de dividendo tá falando em novas aquisições então para mim faz muito sentido agora nós vamos para o segundo fundo imobiliário nem sempre o oh, menino que ir é alto e agora de frente para praia nós nem sempre compramos o fundo só porque tá barato barato vai sair caro Não tem bons contratos. É. Também depende do fundo, né? É. Pode ser de fundo de tijolo que não é tão bom. Exato. Então a gente tem que olhar isso. Pode ser dívidas tão tão boas for de papel. ó, Renan... oh, espetacular. Vamos e falar é um do. riqueza em dias. É um riqueza em dias. Vamos falar do nosso próximo fundo, é o KNCR11. Turma, é um fundo do tipo papel, né? Ele tem uma carteira ali indexada ao CDI. A gente viu. Que a taxa de juros ainda vai continuar alta, a expectativa é que ela continue e está atrelada à CDI, tá, gente? Então o CDI anda ali perto da Selic. Tem ali um dividendo, um yield médio de 2,41% com prazo médio de seis anos. Então, é, e tem uma pequena parte ali indexada ao IPCA, é, com yield médio de 11,47%, prazo médio de 3,8 anos. Então, tem uma parte indexada à CDI deixa o fundo mais seguro, na minha opinião, é um fundo muito bom, a gestão excelente do grupo Kinnea e também tem uma parte em IPCA. Que a gente sabe, o fundo, né, majoritariamente é alocado em títulos pós-fixados, né? E tende, como eu falei, a se beneficiar aí com a atual taxa de juros. Tá legal, turma? Vamos dar uma olhadinha? Tá na tela, a gente vê a cotação hoje R$ 105,75, uma cota Dividende de ali nos últimos 12 meses entregou quase 12%, PVP em 1,04, tem uma belicíssima liquidez, quase 13 milhões, e variando para cima, 21,61%. Vamos ver algumas informações, como eu falei, o Grupo Kineia, a gente vê aqui ó, o valor patrimonial 6,56 bilhões, e pagou um último rendimento de 1, um, tem 1 um real, tem uma taxa de administração de 1, um, por cento ao ano, e aí vamos ver a comparação também aqui do fundo. Olha lá, né? A gente viu nos últimos dois anos, comparando aqui a linha, né? Com o IFIX, também ganha do IFIX. Tá, olha lá, 34,48% contra 19,57% do IFIX. Volta para cá, vou falar um fundo que é polêmico. Tem muita gente que gosta, tem gente que não gosta, que está descontado. Esse tá barato, Renan. Esse. Eu comprei. Eu tô comprando. Se tem alguém vendendo, eu tô comprando. Então a gente tem que analisar. Mas antes, minha criatura maravilhosa, você que tá aí, se faz sentido. Se faz sentido para você esse canal. Se faz sentido estar tá aqui comigo para aprender a investir. Se você tá aprendendo, que eu quero muito que você aprenda, já dá o seu like. Senta o dedo no like, né, Renan? Já senta o dedo lá, vai dar vários likes aí para ajudar a gente. É o mínimo. É o mínimo. Tem que dar o um like, tem que se inscrever, fazer um comentáriozinho pra ajudar o canal, pra levantar o um vídeo. Não custa nada? Não custa nada. Já faz isso, criatura. Pronto. Já dá like, se inscreve e daqui a pouco a gente vai fazer a pergunta do vídeo. O que, que o pessoal vai, vai comentar que aqui embaixo. fundo aí, que você vai falar agora? Esse fundo aqui é o JSRE11, gente. É um fundo que é a gestão feita pelo Banco Safra tá bom? Safra que é peso pesado e assim pessoal, é um fundo híbrido tá? Ele investe em lajes são lajes boas, são lajes caras, investe também em outros fundos imobiliários busca ali rentabilidade, não vejo problema nenhum, tá buscando ali cotas em outros fundos, é, perdão é, rentabilidade em outros fundos e investe em lajes, tá legal? Olha lá, tem cinco imóveis veja ali, quatro em São Paulo e um no Rio são quatro ativos excelentes em São Paulo e um no Rio de Janeiro Uh, tem ali, né, sendo o, ele investe, né, uh, em outros FIIs, também investe ali 2,06% da carteira no HGPO, tá legal? Ou seja, tem cerca de 15% das cotas do HGPO. Olha a região, vamos falar aqui, Paulista, Berrine, tem potencial para aumentar a receita recorrente porque é caro, essas lajes aí são caras, né? E Faria Lima, que lugar caro, né? Um portfólio interessante. E tem mais, a classificação dos imóveis AA, a, quase triple são imóveis muito bons, né? Ou superior, quando reaquecer, quando a gente tá vendo reaquecimento, porque não vai ficar só no home office, viu criatura? As empresas já estão voltando a trabalhar, olha, eu e o Enan. nós temos que se ver toda semana, praticamente. Que coisa linda. Coisa linda de se ver. Então, turma, tá voltando, a economia vai aquecendo, as lajes vão voltando, né? E tá com uma cerca aí de 8% de área vaga, ou seja, potencial de ocupar potencial de mais aluguéis. É por isso que eu estou de olho nesse fundo. Agora, laje, turma, não é para ver o rendimento para um, amanhã, né? Para ontem, não. É para longo prazo. É para você investir vendo lá o longo prazo. Pô, vai parar a economia na Faria Lima, na Paulista? Então, longo prazo. Vamos dar uma olhada aqui nos dados? Olha lá, a gente vê hoje a cotação do JSRE11, 66,16. Pagou dividendo, mesmo sofrendo, pagou um rendimento ali nos últimos 12 meses de 8,31%. Olha o PVP, Renan, 0,61, quase 40% de desconto. Tá barato. Tá descontado. barato com um gosto. Com gosto. Liquidez diária 2,52 milhões, excelente, caiu nos últimos 12 meses, as lajes sofreram. 8,11%. E aí a gente vai falar algumas informações. Tá com uma vacância de quase 8%. Só aqui daqui a pouco começa a lotar, nós estamos avisando. Taxa de administração por cento ao ano, tem aqui 2,28 bilhões de valor patrimonial, é grana pra caramba. Pagou último rendimento de 48 centavos. Volta para cá, Renan, já faz um corte. Nós estamos avisando. Vacância em 8%, quase, daqui a pouco. Já faz esse corte, daqui a pouco vai estar tá mais caro e vai estar tá ocupado. Vai tá já põe a data aqui, nós estamos avisando, não é recomendação, mas. Já só para. Já avisamos pra... muitas vezes também. Já avisamos muitas vezes, já faz esse corte. Fica atento aí, atenta. E o nosso próximo fundo, ó, comprei com gosto ele também, viu? Com gosto assim, ó. É um fundo de shopping, é o HSML11. Investe em bons shoppings, shoppings novos, tem uma gestão muito clara, os relatórios transparentes. Gosto muito desse fundo. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores do HSML11, no investidor 10. A gente vê aqui a cotação hoje R$ 97,16. Pagou rendimento nos últimos 12 meses de 9,44%. Olha o PVP descontado, hein? 10%. Está em 0,90% ainda. Liquidez diária 4,03 milhões e variando para cima. Os shoppings estão aí para cima, 13,51%. A gente vê aqui algumas informações vacância em 5%, baixa na minha opinião, último rendimento pagou 0,80, tem uma taxa de administração de 1,20% ao ano, só investe em shopping, tá turma, só shopping, e o valor patrimonial, como eu falei, 2,22 bilhões de reais. E aí eu também quis trazer a comparação, olha lá, nos últimos 12, perdão, nos últimos 2 anos, a gente vê o HSML11, 51,15%, contra o IFIX. Volta para cá, shoppings bem localizados, Olha, fundo redondo, transparente, traz boas informações, sempre muito claro ali no relatório e os investidores gostam disso. Se tiver alguma informação nova, é, na minha opinião, um dos melhores fundos de shopping. Certo, menino Renan, QI é altíssimo? Certíssimo. Certíssimo. E a pergunta que eu vou fazer é o seguinte, por qual corretora ou banco você investe em fundos imobiliários? Você gosta? O que está que acontecendo? É boa a sua corretora? Por quê? Você vai ajudar a turma, né, Renan? A turma ah, quer saber, a turma quer, opa, deixa eu dar uma olhada aqui por onde a galera está investindo. Às vezes, sabe alguma coisa que dá de vantagem na sua corretora, que o outro quer. É, então. E às vezes é bom atendimento, facilita a vida dos investidores. Então, por qual corretora você, criatura maravilhosa, está investindo ou qual banco? Comenta aqui embaixo com a gente, é para compartilhar, viu? Compartilha aqui embaixo que nós estamos de olho em tudo. Eu sempre falo, Renan, enchemos o carrinho de fundos imobiliários em agosto. Vou ao Brasil, quem investe futuro agradece se você investir muito ainda. Um beijo de luz, fiquem com Deus até o próximo vídeo.